fazer então o nosso come-come, você vai precisar dos seguintes materiais: as suas mãozinhas e uma folha de papel em branco, que pode ser também uma folha do seu caderno de arte, tá? E se você não tiver uma folha toda em branco, pode usar uma folha que já foi usada, você usa o verso dela, tá bom? E se você tiver só uma folha colorida, pode usar folha colorida também. E ainda se você não tiver nenhum desses papéis na sua casa, você pode usar, e pode ser também um encarte de mercado, de farmácia, que você vai utilizar uma folha, ou até mesmo um jornal, tá bom? Pode deixar separado também alguns lápis tipo giz de cera, mas também pode ser lápis de cor ou canetinha, o que você tiver na sua casa à disposição, certo? Então vamos começar. Para essa atividade, eu vou precisar de atenção. Vou pegar uma das pontinhas desta folha, porque nós precisamos construir um quadrado perfeito. E para isso, nós vamos pegar esta pontinha e vamos alinhar com a parte de baixo da folha. Assim, deixar bem retinho, o máximo que você conseguir, ó. Segura ali, deixa bem retinho. Segura com calma, não precisa pressa. A pontinha também tem que ficar bem alinhada, tá, gente? Olha lá! Aí agora eu passo o meu, a minha mão, sem soltar esse papel para ele não entortar. E daí passo a minha unha, ó. O meu dedinho, e pode passar mais de uma vez. Agora nós precisamos tirar esta parte aqui. E como nós vamos fazer isso? Nós vamos pegar nosso papel, vamos virar ao contrário e vamos alinhar essa parte aqui, ó, com essa parte aqui. Automaticamente ela já fica retinha, tá bom? Olha lá. Passa a unha e você vai ver que, olha como ficou o nosso papel. Antes ele era assim, nós dobramos o papel aqui. E depois nós viramos e colocamos e fizemos essa marca aqui. Faça a unha mais uma vez, mais outra vez, com força. Agora, olha só que legal. Nós vamos abrir, pode começar até por aqui, ó. Vamos fazer um cortezinho aqui nessa parte, ó. Fez um cortezinho. Agora, essa mão segura o papel e essa aqui vai puxando delicadamente o papel. E olha o que acontece. Ele vai se soltando, ele vai rasgando exatamente na linha que eu fiz, ó. Lembrem-se que ela tem que estar bem marcadinha para isso acontecer, tá bom? Ó, segura bem aqui na pontinha para terminar o corte. E pronto! Essa parte aqui eu posso separar. Olha como ficou a nossa forma. Um quadrado perfeito. Os quatro lados iguais. Vocês notaram que aqui no meio nós já temos uma marca? Então, agora nós precisamos fazer uma marca do outro lado. Vamos pegar essa pontinha aqui e juntar até essa aqui, ó. Juntou pontinha com pontinha, de novo, eu passo o meu dedinho e passo minha unha para marcar bem. Olha lá. Então, agora nós temos como se fosse um X. Agora, nós vamos pegar essas duas pontas aqui e vamos juntar com essa ponta, as pontas de lá, sempre muito bem alinhado. Passa a unha, abriu, olha lá, agora nós temos aqui, aqui e aqui. Tá faltando esse lado, então nós vamos fazer isso. Vamos fazer a marca para a última parte do nosso quadrado. Vamos lá. Pronto! Olha só, nós vamos pegar, vocês viram que aqui no meio ficou um pontinho bem certinho, o encontro de todas as marcas, ó. Todas elas passaram por aqui. Então, agora, vocês vão colocar o seu dedinho aqui bem pertinho e vamos começar a nossa dobradura. Pegamos esta ponta e trazemos até aqui, olha lá, bem no meio. Marcamos.
Agora a gente vira com cuidado. Leva a outra pontinha, ela se encontrando. Marca com o dedinho. Pega a outra pontinha e opa, mais um encontro. Aí, marca com o dedinho. A última pontinha e nós vamos fazer o último encontro. Olha só como ficou. Vocês notaram que ficou de novo um quadrado? Perfeito também? E aqui, ó, essas partes, elas abrem e estão todas se encontrando aqui no meio. Agora, nós vamos pegar a nossa forma e vamos virar. Viramos. Agora, eu vou começar tudo de novo. Vamos pôr nosso dedinho aqui no meio, bem no meio do encontro. Pega uma pontinha e vai. Isso. Marcou. Virou. Pega outra pontinha e vai. Vocês já fizeram isso do outro lado, então vocês já estão craques. Já estão conseguindo fazer com mais facilidade. Virou mais uma vez, marcou, mas sempre encontrando lá no meio, tá, gente? Elas precisam se encontrar bem no meiozinho. Marcou. E agora a última. Olha lá. Mas olha que legal que ficou isso. Agora olha o que a gente vai fazer. Estamos aqui com essa parte, que é a segunda parte que nós dobramos. E agora nós vamos fazer isso aqui, ó. Vamos dobrar ao meio. E para dobrar ao meio, esta pontinha se encontra com essa e essa com essa. Não se esqueçam, tá? Faz uma marquinha. Agora abre e faz do outro lado. A mesma coisa. Olha só. Marca lá embaixo. E agora nós já temos a nossa marcação. O que a gente vai fazer? Olha lá, aqueles, ó, eles se encontram aqui. Tá vendo? Eles se encontram. Então, a gente abre essas pontas aqui, ó. Essas pontas que ficaram pra... Que foi a primeira dobra que a gente fez. É aqui que nós vamos enfiar os nossos dedinhos, tá vendo? E aí, colocamos o nosso dedinho. E olha o nosso come-come! Uhul! Agora que a gente já fez nosso come-come, vamos transformar ele num jogo bem legal? Jogar com a sua família? Então, vamos fazer o seguinte. Essa parte aqui que a gente coloca os dedinhos, a gente vai colocar pra baixo, ó. E vamos colocar sobre a mesa de novo aqui. Pronto. Agora, nós vamos pegar ou o giz de cera que a gente separou no começo, ou uma canetinha, ou um lápis de escrever ou de cor. Eu vou usar a minha canetinha porque já tava aqui mais perto. Então, agora nós vamos escrever palavras aqui. E como nós vamos fazer essa escrita? Nós vamos escrever escola. Então, vamos escrever aqui escola. Letra E, S, letra C, letra O, letra L. Escola. Eu viro e escrevo aqui a palavra templo. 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 Agora aqui, do ladinho de escola, eu vou escrever parque. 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 E aqui eu vou escrever mesquita. Mesquita. Então, olha lá. Mesquita, templo, escola, parque. Agora, eu vou abrir a palavra parque. Ó, eu abro a palavra parque e atrás aqui eu vou escrever não. N-A-O. Tio. Fecho. Atrás da palavra escola, eu vou escrever não. Atrás da palavra templo, eu vou escrever sim. S-I-M. Atrás da palavra mesquita, eu vou escrever
Sim! Agora, nós vamos fechar de novo como a gente tinha feito no começo. Lembra? Faz aquela florzinha. Eu vou colocar os meus dedinhos e olha só. E vou brincar com o meu come-come. Abre e fecha. Abre, mesquita e escola. Fecha, ó. Abre, parque e templo. Viu? Agora é hora de brincar. Ah, professora, mas como que nós vamos brincar com isso? A minha mãe me deu o número 3. Então eu vou abrir e fechar 3 vezes. Um, dois, três. Olha lá, mesquita e escola. Agora eu peço para ela escolher. Mãe, escolhe que você escolhe? Escola ou mesquita? Ah, minha mãe escolheu escola. Então vamos ver. E eu vou perguntar para ela: Mãe, escola é lugar sagrado ou não é sagrado? A minha mãe respondeu que não é sagrado. Vamos ver se ela acertou? Aí eu abro, olho aqui, ó, atrás da palavra escola. Não! A minha mãe acertou! Escola não é local sagrado. Então a gente vai brincar de novo. Agora eu peço pro meu irmão. Ele me deu o número 10. E eu vou abrir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, escola e mesquita. Agora eu vou perguntar pro meu irmão qual palavra ele quer. E eu escutei ele dizer que quer a palavra mesquita. E eu vou perguntar para ele: Mesquita é lugar sagrado ou não é sagrado? Ele disse que não é sagrado. Vamos ver então se ele acertou. Vamos lá: Mesquita. Mesquita, sim, é lugar sagrado. Você errou. Então, agora, já que você errou, porque mesquita é um lugar sagrado, eu vou pedir para você, deixa eu ver. Eu vou pedir para você fazer 10 polichinelos, como as professoras de educação física ensinaram. Vamos lá. E aí, assim vocês vão brincando. Se você acertar, parabéns. Se você errar, se a pessoa errar, ganha uma tarefa para fazer. Gostaram? Então tá. Até a próxima.